A gente volta a falar agora da mulher de 27 anos morta a tiros por um homem no meio da rua no Paranuá. Segundo a Polícia Civil, o suspeito ainda segue foragido. Você sabe de quem a gente está falando? Você tem como identificar? Você pode ajudar a polícia? Vamos ver a reportagem. Ela estava exatamente aqui, ó. Neste local, próximo a essa quadra poliesportiva. Eram 8 horas da noite. Algumas pessoas afirmam que o nome dela é Érica Maria de Jesus. Seria uma uma mulher que há alguns anos estava morando aqui no Paranoá, teria vindo lá de Planaltina, de Uéis. O que se sabe até o momento é que a Érica, ela então estava aqui conversando com algumas pessoas quando de repente onde fica aqui essa barra, né? Ela estava distraída. Um homem se aproximou, efetuou vários tiros, disparou várias vezes. Pelo menos cinco disparos atingiram a Érica, que foi socorrida pelo corpo de bombeiros, mas infelizmente Aqui, durante todo o trabalho de socorro, ela não resistiu e morreu no local. O homem, assim que cometeu o crime, fugiu. As pessoas aqui, claro, não sabem dizer ao certo quem é ele, se seria um conhecido, se seria alguém que ela teve algum tipo de confusão, briga. Há uma suspeita de que seria um ex-cunhado da Érica, mas claro que isso cabe agora à investigação policial. Por aqui, claro, ninguém quer falar, ninguém quer comentar o que aconteceu. E a gente está aí buscando mais informações. A polícia está investigando. E nós vamos lá para a sexta delegacia do Paranoá tentar entender, seria um homicídio ou seria mais um feminicídio em 2024 no Distrito Federal. Aqui na delegacia do Paranoá, o delegado de plantão não quis gravar com a nossa equipe, ainda estão aí investigando né, o que aconteceu na quadra 20 e há algumas informações que não são oficiais. Muita gente fala que essa mulher de 27 anos ela seria conhecida do assassino. Tem aí uma informação de que ela seria ex-cunhada dele, então ainda não há uma motivação ou uma explicação para o que aconteceu. E nem mesmo se podemos afirmar se foi um feminicídio, um homicídio. O que se sabe mesmo é que ela estava em casa na quadra 20, foi chamada por ele, por conhecê-lo, até a quadra de esportes e lá ela. Foi atingida por vários disparos, mesmo sendo socorrida, acabou morrendo na hora. Bom, aqui a informação é de que o homem que atirou nessa mulher ainda não foi preso, segue o foragido e, claro, a gente acompanha esse caso.